Bem-vindos a mais um episódio. Vou fazer um teste de autonomia com os tampões das rodas e sem os tampões das rodas. E o teste vai ser desde aqui Arcozelo até ao Estádio Municipal de Aveiro. É esse o teste que eu vou fazer. Primeira parte com tampões, segunda parte sem tampões. Ou seja, para já, nesta primeira fase vou usar os tampões. O percurso vai ser este. São 56 km. Eu estou com 74% de autonomia, para ver chegar lá com 59%. Portanto, há uma previsão de 15% de gasto e eu vou incluir o ar-condicionado neste teste, como é evidente. Já fiz 34 km nesta viagem, 21 minutos, uma média de 148 watts por quilómetro, 5 kW gasto, 5 kWh gasto. Já gastei 9,1% consumidos, como podem ver aqui no mapa. Na climatização estamos a gastar 0,6. Este 9,3 é 8,7 na condução, 0,6 na climatização. Na elevação é negativa, portanto nós estamos a descer no fundo. E tudo o resto é 0,3. Não tenho telemóvel ligado, não tenho assim mais nada especial ligado. A chegar ao Estádio Municipal de Aveiro. Portanto, tenciono ir mesmo até lá. E já vamos ver, portanto, o resultado final do teste com os tampões. E cá estamos aqui no Estádio Municipal de Aveiro. Vamos ver o resultado desta viagem com os tampões. Então, aqui temos o resultado. 13,9% consumidos. Portanto, partimos com 74% e chegamos com 60%. No fundo foram 14% praticamente. Foi 0,2 mais do que o projetado pela viagem. E dos 13,9% consumidos, 13% foram de condução. A climatização gastou 0,8%, até foi menos 0,2% do que o previsto. Tá? E temos todo o resto 0,4%. Andei entre os 110 e por acaso ultrapassei um bocadinho os 120, quase aos 130 em situações de ultrapassagem. E depois aqui temos 56 km, uma média de 139 watts por quilómetro e gastei 8 kWh. O modo de condução foi relaxado e ar-condicionado a 23 graus. Vamos agora ver como o resultado fazendo a mesma viagem sem os tampões nas rodas. Agora, sem tampões. Agora, vou fazer exatamente a mesma viagem, no mesmo dia. Estou com 43%, sem tampões, modo de condução relaxado, 23 graus de ar-condicionado ligado, para bem chegar com 28%. Vamos ver realmente qual é o resultado. 31 km feitos, 5 kW gastos, uma média de 167 watts por quilómetro, 9,4% consumidos, em que 8,8% foi de condução, 0,4% na climatização, condicionamento de elevação é zero. Tudo o resto 0,2. Pois aqui ainda tenho estes avisos. Provei chegar com 27,2%. No final apresentarei uma tabela com os dados e faremos uma análise. A chegar novamente ao Estádio Municipal de Aveiro, estamos com 28% de autonomia, saímos com 43%. Para ver chegar precisamente com 27%. Vamos ver então aqui 27,2. Foram 15% consumidos, mas já fazemos o balanço daqui a pouco. E cá estou de volta ao Estádio Municipal de Aveiro. Vamos ver então o resultado desta prova sem os tampões nas rodas do Tesla. E aqui temos
56 km, 9 kWh, a uma média de 155 watts por quilómetro. Foram 15,5% consumidos, 1,9% a mais do que o projetado pela viagem. Houve alturas em que eu excedi os 120 km/h, cheguei quase aos 130, mas foi em manobras de ultrapassagem e uma outra vez mais distraído e tal. Deste 15,5%, 14,9% é que foram em condução, 0,6% em climatização, em elevação foram menos 0,4%, ou seja, já é um bocadinho mais à tarde, também está mais vento, porque sim, o vento também ajudou, porque ajudou a nosso favor, que foram 0,8% poupados, por causa da velocidade do vento noroeste a 15,2 km por hora. Todo o resto foram 0,4. Então vamos lá ver aqui as conclusões destas duas viagens. Ora bem, como se pode ver aqui na tabela, fizemos 56 km. Com tampões gastámos 8 kWh e sem tampões gastámos 9 kWh. A média foi superior a 100 tampões do que com tampões, porque há aqui uma diferença de 16 kW. Há aqui uma diferença de 16 watts por quilómetro. Como se pode ver aqui, de 139 watts por quilómetro para 155 watts por quilómetro, neste caso sem tampões. Depois temos, a nível consumo, obviamente que houve um aumento aqui, por tabela, não é? Porque consumiu-se 15,5 sem tampões contra 13,9 com tampões. O vento aqui também teve um efeito favorável em ambos os casos. O maior impacto foi aqui, precisamente com tampões, em que foi 1,1%, porque também a velocidade era maior no teste com tampões, porque tivemos um vento de 17 km por hora e tivemos um acréscimo de 1,1%, tivemos um ganho de 1,1%, e sem tampões a velocidade do vento foi menor, portanto, se foi menor, também o efeito não terá sido muito grande, portanto 0,8%. Portanto, acho que por aqui não podemos aqui incluir assim muito o efeito do vento, mas de qualquer maneira fica aqui o registro. A temperatura exterior andou nos 27, 28 graus, 26, pronto, vamos pôr aqui uma média de 27, como também puderam ver pelo vídeo. Um valor aqui que eu achei estranho foi a elevação, haver uma diferença, porque assim, a elevação é porque o percurso foi o mesmo. Não percebo. Isto poderá ter alguma coisa a ver com a velocidade do vento, talvez, não sei. Não sei explicar a diferença aqui. Foram ganhos, obviamente, não é? Foram ganhos. Porque fomos sempre em direção ao sul. Contudo, houve aqui algum efeito. Não sei se foi também terá sido conduzir atrás de caminhões ou ultrapassagens, não sei, não faço ideia. Confesso que me deixa um bocado intrigado a questão aqui da elevação, porque supostamente devia ser a mesma. A climatização gastou-se mais com tampões do que sem tampões, mas foi tudo a 23 graus. Teve sempre ligado o ar-condicionado, não há aqui dúvidas. Tive o cuidado de manter só ligado para o meu lado, porque é possível fazer isso. Aqui na condução, nós temos aqui 13% com tampões e 14,9% sem tampões. Para facilitar aqui um bocado os cálculos, vamos considerar aqui que houve uma diferença de 2%. Portanto, com tampões e sem tampões. Então é assim, nós podemos aqui extrapolar aqui, portanto, para uma autonomia total. Nós fizemos 56 km e tivemos um consumo de... Vamos arredondar aqui 14% de consumo, 13,9%, vamos arredondar para 14%, para nós é mais fácil. E tivemos 15,5% sem tampões, aqui uma diferença de 1,5%. O carro aqui tem, vamos imaginar que são 300 km de autonomia, mas vamos a falar em autoestrada. Se fizermos aqui uma extrapolação, portanto, se em 56 km nós gastamos 1,5%, em 300 km vamos gastar para aí 8%. Portanto, há uma diferença real entre usar tampões e não usar tampões.
Isto fomos aqui a uma velocidade de entre 110 e 130 a hora. Seguramente que podemos gastar 8% se formos sem tampões. É esta a conclusão que se chega. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Acompanhem o canal, comentem e até ao próximo episódio.